Jamais pensamos ir tão longe. A ideia de chegar tão ao sul e tão ao norte nos deixava com muito medo. Hoje temos certeza de que os medos ficaram para trás e que podemos muito mais. Tudo começou como um sonho. Seria só nós dois viajando pelo mundo de carona, ou de ônibus, trem, ou de qualquer outra maneira. Então aí você apareceu. Nos escolheu para nos levar mundo afora. Seríamos então um trio. Você ganhou um nome só seu. E de início, foi difícil entender quão diferente seria a nossa viagem com você. Quantas alegrias nos daria, quantos lugares diferentes você nos mostraria e quanta responsabilidade também acrescentaria em nossa viagem. Percebemos logo no primeiro dia da viagem que com você, nosso lar seria a estrada. E que estradas passamos? Foram muitas diferentes. Todo dia era uma surpresa. Tanta surpresa que percebemos que muito do que tínhamos levado com a gente não fazia sentido algum e que precisaríamos liberar mais espaço para que mais pessoas pudessem viver isso com a gente. Levamos dois, três, muitas pessoas. Porque sabemos que sim, no seu coração sempre cabe mais um. Esquecemos dos luxos da cidade e descobrimos os pequenos prazeres da estrada. Pelos caminhos mais bonitos, você nos deu tranquilidade. Pelos caminhos mais difíceis, você nos deu segurança. Foram necessários vários meses, muitos mil quilômetros, mas enfim, podemos dizer, descobrimos as Américas juntos. E não foi só as Américas. Descobrimos que a estrada te dá tudo o que você precisa. Nas diferenças de cada lugar, descobrimos quanto somos parecidos. Descobrimos muitos novos amigos e descobrimos que descobrir é melhor que a vida pode nos dar. Descobrimos as Américas. Mas quem disse que paramos de descobrir aqui? Obrigada, Galega, por nos ajudar a descobrir o mundo.